Beneficiários do auxílio emergencial já podem usar o aplicativo da Caixa para compras em lojas físicas. O pagamento é feito pelo celular. Nos supermercados, a nova funcionalidade do aplicativo da Caixa já está sendo usada. Pela opção Pague na Maquininha, o beneficiário pode usar o auxílio emergencial para fazer pagamentos de compras. Por meio da câmera do celular, o código de barras, o QR Code, gerado pela máquina do estabelecimento, é escaneado. E pronto, o valor é debitado da conta. No Paraná, em torno de 4.800 lojas, e destas, aproximadamente 250 a 300 lojas já tem a maquininha. É muito bom para o usuário, é muito bom para o Brasil. Brasil, acho, porque isso agilizou todo o processo, tirou o controle da mão das pessoas e levou para sistemas, né? E o usuário está ganhando porque ele não precisa se expor entrando numa fila da Caixa, numa fila de banco, e vem direto consumir nos supermercados. Os mercados também ganham porque ele aumenta as suas vendas. Além dos supermercados, a nova forma de pagamento digital está disponível em farmácias, lanchonetes e pequenos comércios. De acordo com a Caixa, 3 milhões de estabelecimentos oferecem o serviço. Nesta sexta-feira, foram feitos os últimos pagamentos da segunda parcela para beneficiários do Bolsa Família com NIS final zero e da primeira parcela para novos aprovados, nascidos em dezembro. O seu Roberto foi um deles. Vai ser de grande ajuda esses R$600 a qual vai entrar. Apesar que tem contas de luz, água, aluguel de casa, alimentação, o custo de vida aqui está muito caro, principalmente Curitiba, então é muito caro. Então essa parcela vai ser uma mão na roda, pelo menos, para um básico, um arroz, feijão, macarrão, coisas desse gênero. De acordo com o governo, 2 milhões e meio de pessoas receberam hoje em todo o país. Amanhã começam a ser liberados os saques da segunda parcela para quem recebeu a primeira até 30 de abril e fez o cadastro pelo site.